navegando. Seguinte, festa de emancipação de Itaúba. Hoje, domingão, show com o Bonde do Forró, banda que tá arrebentando no Brasil inteiro. Tô aqui com Leone, Miguelzinho, Naldo e Annelise. Isso aí. Pô, fala um pouco pra gente, né, no trabalho do Bonde Forró, que vem aí trabalhando com bastante tempo e um show totalmente diferente, inovador e bacana, que o público adora, né? É, você acertou, é bem inovador mesmo, que o público tá aceitando bem. O Bonde com a receita da música brega, da Annelise cantando, o Naldo fazendo os vaneirões nordestinos, o Miguel, o Leone e o Lauro fazendo a parte do sertanejo misturado com forró, deu certinho. Foi a chave que acertou. Beleza, fera. Cara, como é que é trabalhar em cima da voz de repente de outro cantor? Perde um pouco a identidade ou dá pra colocar uma identidade própria mesmo estando trabalhando com a interpretação de outra pessoa? Na verdade, não tem como você. A interpretação é da gente, né? Mas você vai cantando, todo mundo, sua voz parece com a de fulano. Você acaba ouvindo mais essa pessoa, você acaba. E aí quando alguém chega, você vai ganhar pra fazer música, cantar as músicas daquela pessoa, é melhor ainda. Você vai cada vez se aprofundando mais. Mas sempre fica um pouquinho da gente, né? E como é a relação de vocês, cara, com as pessoas que vocês, vamos dizer assim, que se espelham, que são os ídolos? Já encontraram com essas pessoas? Como é essa relação? Ainda não encontramos, mas o sonho é de encontrar, poder encontrar o Zezé, eu, claro, né, que sou fã do Zezé, tento cantar igual o Zezé, não consigo, mas eu pelo menos estou tentando e o Brasil inteiro apoiou isso aí, estou aí tentando. O que Itaúba pode esperar do show que o pessoal vai ver no site online? Com certeza, o melhor show de forró que já teve aqui no estado do Rio de Janeiro. Bonde do Forró hoje, uma das melhores bandas de forró do Brasil, a gente toca no Brasil inteiro. CD volume 4, mais de 2 meses lançado, mais de 300 mil cópias vendidas e a galera vai poder conferir daqui a pouco esse showzaço aí. E o Brega também, o pessoal vai dançar coladinho? Pois é, né? Contagiou o Brasil diretamente do Recife e tá aí a moçada na boca do povo, a moçada adorando. É isso aí, é Bonde do Forró. Isso aí, moçada, Bonde do Forró aqui no Clique TV online pra você. Seguinte, moçada, parabéns pelo trabalho, bom show, a gente vai estar curtindo com vocês.